Você me inspira muito e acabei de saber que passei no concurso para juiz. Oh, quando parabéns, a pandemia Silvério. Acabar, você está convidado para vir no fórum conhecer minha vara. G. Ah, cara. 3. X. Cerquilho maior que Tiet. Olha. Ah, acabou as mensagens, né? Vou chamei. Bora, bora. Vou chamei de vaca na mão, que é uma bangona aqui, ó. Essa daí você aprendeu bem. Entendeu? É, pronto, resolvido. Ô, oh, salva aqui. Resolvido. Correu, foi L e foi B, só que o problema é que tem que desconfiar desse maluco aí. Esse europeuzinho sem vergonha, ele tem que desconfiar. PV, SHZ 3x1 e o cara tá com 13 de life. HE nele, molotov nele, sei lá, não tem flash nele. Pra bater a flash na cabeça dele e já perder mais life. A gente tem 4 flash, velho. Começa, é uma curta, uma longa, uma curta, uma longa, uma grande, uma pequena. Não. Não. Tá aí. Ace do device, pra quem tava achando, já é o... Opa, ficou no vácuo, né? Você viu? Ficou no vácuo, aí ele viu que a câmera pegou ele, tomando vácuo, e aí ele fingiu que só tava comemorando, tá ligado? Aí ele ficou tipo, você viu que cena? Lastimável, velho. Se vocês quiserem esperar um pouco pra eles gastar o anti-rush dele, mano, as anti-granadas deles. Boa. Aqui. Espera aí. Time, junta aqui, ó. Geral me olha aqui. Mas vai ganhar essa... Mano... Mas vir aqui é pra amassar. É isso. Bora. Bora, vambora. Vamos ficar sem bigode. Eu tomei já. Matei ele. Vou bangar o Asp pra você aí. Banguei pra você aí. E se não desculpa que eu vou dar nele, se liga. Esquerda. Nossa senhora. 6x3. 0/chat ali no Apex, hein? Agora que eu vi, velho. Nossa! É bom a Liquid garantir aqui o 15º. Eita, ó, Fallen vs Device. É pra isso que você paga a internet, hein? Ó a experiência. O cameraman não pode tirar dessa cena. Presente. Tá vendo? Ah, ele é bonitão. Ele tem 27 kills. Ele tem, né, velho, vários Major. Mas não trocou, velho. Não trocou. No, na trocação, né? Ele era favorito até mesmo do cameraman. O cameraman... Você vê quem é o favorito do cameraman quando na trocação ele coloca no cara que... Né? Num dos dois. E aí? In the bedroom, looking the wrong way. As Rops aggressed with the AWP of a core into the apartments and Hobbit. No idea what to expect in that one. Great opening frag again for Mouseballs. Into Ali's back, 60 seconds, and there's 3 CTs to hold it here. Core and Rops, in particular, the first entry's blacked out. Nafani caught, Rops lines up 2, bombs dropped, that's round. Axel and Shiro just hoping for an absolute miracle, but really, you're right about it. This is round. Axel's trying to make a little bit of a play out for the apartments itself. Rops is just going to be able to isolate a couple of pigs. Make it another ace. What is going on with these aces? That was lovely. Device going to be this first point of contact, playing aggro in toilets. It's also the makings of a bait and switch here, where Device makes first contact. Oh, second contact. Oh, third! Device on for the ace. He opened the round up with one and then has torn this A play apart. Device is chasing it down. The mind of a hunter. Look at this. Fallen. You've got to be ready because out here in mid, you've met your match. You've met your maker. It's Device. Legal. Legal. Porque você passou minha mensagem. É muito importante. Primeiro gostaria de falar que parear socar sarunlar. Cara, eu passei por educação, você não entendeu, agora eu vou te banir, eu vou tirar teus galpões e tu tá f***do, cara. Fine for Na'Vi so far, throughout this CT site. Oh, nice shot from Simple. Alistair goes for the fight, unable to get the kill. Simple isn't happy with one. He wants even more, and he gets the shot through the door. Another shot lands. Simple looking for it. He finds a headshot. Simple just taking over right now. Oh, he's going for more, Dingo. He's going for more. Simple's hitting all the headshots with the orb, and it's gonna be the ace. Simple puts Na'Vi to 15. A idade chega pra todo mundo. A idade chegou, velho. Chegou pesado, mano.
Dano já 27 já. Famoso 27 com corpo de 18, né? E talvez mais 2 anos eu paro de jogar. É, não, aí vazou. Aí, aí, aí o coração bate descompassado. Aí é F. Aí é F. Maluco agora, sem muita posição, ele não pode cortar esse smoke. O Malbis, ó. Na caixa, tá mais pelo colo. Oh, dá pé, dá pé, dá pé. Não. Tô zoando. Me baita aí que eu vou ganhar esse round. Ele pulando. Na frente, uma atrás. Essa mais redondinha aqui, a mais desse lado aqui. Vai mirar no meio dela e tu vai correr pra frente e soltar. Eita! Pode fazer. Pode fazer. Tá, tem que correr um pouquinho mais, né? Correr um pouquinho mais, ela vai tabelar e ela vai queimar todo o bombeiro. L, L, direito. Porto fundo. CT chegou. Passa a varanda, amarelo. Porto base. Boa. Vem, amarelo, vem, amarelo. Vamos ver lá, nosso. Morto fundo, morto fundo. Estive aqui pensando numa grande ideia e acho que se der certo vai mudar o mundo. E acho que ninguém teve essa ideia ainda. Então lá vai. O que acha se tivesse uma Copa do Mundo de NBA? Amassei ele dando. Eu vou poupar um. Pulou, pulou base, vou correr só. Acelera, acelera, spam. Rampa. Nossa. Nossa! É, base, base, base. Baixo, baixo. Smoke S, Pablo. É o reflexo, né? Do entre frags, mano. Brincando, guys. Olha aí dentro, pô. Coisa maluca. Quê? Tem conhecimento, tem conhecimento. Corredor, mano. Easy stuff. Headshots from Stan doubled up, and it's going to be Robs and Frozen just trying to save the day. Robs giving it a go, though. And he may make this happen after all. Mouse Sports in a 2-on-2 out of nowhere. Frozen's coming in on the big wrap. He's going heaven. Ihu's considering it, but he doesn't know the timing. And that bomb is still down. Or there is someone sneaking up on you. And of course, we know that Frozen is down here in hell, but they're just missing one another. Nope. Oh, he's still. Yeah, he's suspecting. I mean, they don't know. And if they try to take this bomb up, they're not going to like what they find. Oh, the timing! No. Rops has got it, and he's on for the ace now. Just Stanislaw left. Rops, come on, get all five, and there it is, the ace for Rops. Salve, lenda. Caro, que bonito ver um cara que ficava na ponte de Carapicuíba apertando a braba chegar aonde você chegou. Ah, velho, sai pra sucesso lá, lindinho, cara. Você é o cara, tamo sai junto. Sai pra lá. Manda salve pra tá salve. Rolando justamente esse jogo aí, ó. Entre Spirit e Sprout, os dois times que começam com S e terminam com o sonho brasileiro. Salve, Gal. Faça um minuto de sentença de aposentadoria. Galera, o fakezinho, tá ligado? Essa faca que eu vou dar fake, ela é 20 mil reais. É esse comando aqui, ó, a galera vai achar. Então eu vou dar uma encenada, entendeu? Vou fingir aqui. A gente ganhou. Abrindo, hein? Garabite! Que? Ah, tá. Sete track, cara! Ih! Ah, não, Mate. Vai se f***, velho. Mate! Mate! Cara, você pegou a cara... Mano... Ah, o cara tirou uma Marble Fade, velho. Deixa eu ver lá esse cara, velho. Sete track, velho. Que isso, Mate? Vai se f***. Vai tomar no cu, cadê tua live, mano? Fudendo, Mate, filho da puta. É fake, velho, é fake! Tá cara! Olha lá, olha lá, olha lá! Foi na caixa? Mano, eu adoro um spray, velho, sério. Salve, lindinho, tem um cadete? Light 94 1.8, sou de Santo André, São Paulo. O carro tá zero, só que o paralama do lado esquerdo tá zoado e a porta do motorista não abre inteira. Nada que uma funelaria não resolva.
Eu te dou de graça. É só você pagar as multas. R$700. Eu quero. Eu quero. Que carrão, já vou mostrar. I honestly did not expect this out of our first map together today with these boys from LDLC. They're all staring at the floor. They're going shopping for a pistol. Hadji's just pushing in. He'll take them all. Anyone else? 360! He's playing Call of Duty, folks! Encaixar aqui ao lado de vários reis e ninguém mais dita as leis. Uma atmosfera que traduz sentimentos pra vocês. Aqui me sinto Marvin Gaye, Bob Marley ou Coltrane. Só onde me sinto bem, quero ir muito mais além. Tipo, alien, não sei bem, tão difícil de pé, hein?